Olá pessoal, boa tarde. Começando a primeira live aqui das nossas lives para analisar o futuro de Rio Preto no mundo pós-pandemia. A gente ainda está vivendo esse momento bastante turbulento, mas a gente já começa a pensar o que será, o que serão de várias áreas depois que tudo isso passar. E a gente começa falando de economia, que é certamente uma das áreas mais afetadas. A economia de Rio Preto vive uma situação preocupante desde o dia 23 de março, quando passou a valer o fechamento do comércio e de serviços considerados não essenciais. A gente já passou de um mês e caminhamos para o segundo mês em que a engrenagem da economia não gira em função da pandemia do coronavírus. Desde o primeiro decreto para o fechamento do comércio, o que se viu em Rio Preto foi uma adaptação forçada dos empresários a essa nova realidade. Quem não estava nos aplicativos de delivery agora atende boa parte de seus clientes por lá. O drive-thru, antes restrito aos fast foods e alguns restaurantes, agora se estende por todos os setores. E os atendimentos na porta da loja se tornaram comuns em boa parte do comércio rio-pretense. Para conversar sobre esse cenário e as perspectivas para a economia em Rio Preto, convidamos os empresários Adriana Neves, que comanda a Conebel, e Kelvin Kaiser, diretor do Grupo Sene e presidente da Associação Comercial Empresarial de Rio Preto, a ACIRP. Quando os dois aceitaram esse convite para participar da live, a gente ainda estava numa expectativa de que haveria flexibilização das atividades comerciais por parte do governador João Dória. Não foi o que aconteceu. Na última sexta-feira, Dória prorrogou a quarentena em todo o estado de São Paulo até o dia 31 de maio, decisão que foi seguida pelo prefeito Edinho Araújo em Rio Preto. E agora, como fica a economia nesse cenário e quais são as saídas para a possível crise desencadeada pelo coronavírus? Obrigado pela participação, Kelvin e Adriana. Vamos começar a discutir, economia nesse cenário de pandemia. A gente está aqui também muito preocupados, administrando o dia a dia, o que a gente pode fazer para minimizar o impacto da crise, mas é claro que temos que nos posicionar aí em relação a tudo que está acontecendo por conta da pandemia, é claro, né? A gente sempre fala da nossa responsabilidade em cuidar das pessoas, em cuidar dos nossos colaboradores, das nossas equipes, aquelas que ainda tem alguém trabalhando. Mas realmente a gente está muito preocupado com todo o impacto que a economia vai ter e a gente já está sentindo aí na nossa cidade, né? Infelizmente. Bom, Gabriel, também quero agradecer ao Grupo Diário pelo convite, a Adriana. Estamos aí unidos, conversando e tentando sempre encontrar soluções, da forma como a Adriana falou. Realmente a situação é inusitada, nunca vivemos isso, né? O mundo nunca viveu isso. Então as informações são alteradas diariamente, a gente busca novas alternativas diariamente, o mundo inteiro busca isso. E o preto não é diferente. E também não é diferente no quesito de sentir as dores que essa pandemia está trazendo na parte econômica. Acho que tem bastante coisa que a gente pode falar e trocar informações aqui hoje. Essa é a nossa proposta. Perfeito, obrigado Adriana, obrigado Kelvin. E a gente começa, né, com uma pergunta que é o seguinte: em escala global, os analistas já estão projetando essa crise provocada pelo coronavírus como uma crise comparável à dos anos 30, época da Grande Depressão. Essa é uma previsão pessimista demais ou o impacto pode ser o mesmo ou tão intenso quanto aqui na nossa região? É começar, Adriana? presidente. É? Tá bom. Pois você complementa, por favor, viu, Tá Adriana? bom. É, a verdade, a gente tem lido muito sobre o assunto, né, Gabriel? Quando a gente fala de mundo, a gente primeiro lembra de 2008, que aquela bolha dos Estados Unidos que gerou uma crise econômica no mundo terrível e o Brasil sentiu, e depois, na sequência, o Brasil sentiu a crise política aí no governo Dilma, que foram os piores anos da história do Brasil. Então, a gente tem isso bem próximo. Agora, o que a pandemia está gerando é tão grande, é tão complexo no mundo inteiro, porque nas outras situações a gente vivia crises
que vinham historicamente de um país ou de alguns países, nunca uma crise mundial, de todos os países sofrendo exatamente a mesma situação. Não é um reflexo de uma crise vivida por outros países. É uma crise interna em cada um desses países que reflete para o mundo inteiro. Então, assim, é bem provável que isso ocorra. De novo, é novo, nós não sabemos, não temos dados históricos, nem aonde isso vai acabar. O que a gente sabe é que nós vamos ter que aprender a conviver com essa doença por um bom período e tentar, dessa forma, fazer com que a economia gire, que é o que todos os países estão fazendo, né? Nós não temos outra alternativa a não ser essa. O que complica muito a situação do Brasil é que, diferente dos outros países, a gente acabou de sair dessa grande crise, como eu citei lá atrás. Acabamos de sair, tivemos um ano de um novo governo, de uma nova economia, que veio com um bom direcionamento, arrumando a casa, tendo um direcionamento mais coeso, constante, o discurso não mudava, e isso fez com que os empresários se animassem um pouco mais do que viria pela frente. Projeções de PIB de 2,5% até 3%, coisas que a gente já não via há anos, né? Vínhamos de PIB negativo, PIB zero, e aí a gente tem, num primeiro ano aí, um PIB de quase 2, uma projeção para o outro de 3, 3,5. Quer dizer, isso muda, né? A gente veio de uma animação. Fez com que alguns empresários chegassem até a investir. Investir para poder colher isso lá na frente. Então, realmente é uma situação bem complexa para o mundo e para o Brasil ainda mais, né? Fragilidade econômica, a política muito frágil ainda no país. Então, tudo isso vai impactar, com certeza já está impactando. E a gente não tem o fator mundo ao nosso favor, já que eles também estão em crise. Então, acho que não é exagero dizer isso, não. Nós vamos ver isso ao longo dos próximos meses, mas não é exagero dizer, não, que tende a ser uma das maiores crises, ou então se comparar com a última maior que nós tivemos na história do mundo. Sim, Adriano. Gabriel, eu queria complementar. Eu estou absolutamente alinhada com o que o Kelvin disse, mas eu queria lembrar a todos que, se temos uma perspectiva pessimista ou não, cada um de nós tem um papel a cumprir, né? Então, eu temo que as pessoas às vezes entrem nesse looping de começar a analisar se vai ser a maior crise ou se não vai ser a maior crise. Se é comparável à gripe espanhola ou ao crash econômico. E eu temo que a gente entre nesse looping e não faça o que temos que fazer. Nós, em cada um dos nossos papéis. Então, como empresário, eu sei que é difícil, tá difícil para mim. Tem dias que eu acordo mais triste, tem dia que eu acordo mais sentindo mais o peso dessa crise. Mas todo dia a gente tem que acordar e pensar: o que que eu posso fazer para vender mais? O que que eu posso fazer para gastar menos? O que que eu posso fazer para fazer uma gestão melhor? O que que eu posso fazer para diminuir um pouco o impacto dessa crise? Então, cada um tem que fazer o seu melhor dentro do seu papel. Claro, de novo, sempre pensando no, na saúde das suas equipes, da sua família, da sua comunidade, caso você esteja chegando em algum lugar. Então, ter toda aquela. Aquele cuidado de assepsia, de centro cirúrgico, eu tenho dito na empresa, né? A gente está cuidando da assepsia como se fosse um centro cirúrgico, mas a gente que entrega em supermercado, por exemplo, minha empresa entrega em supermercado, então nós temos tudo para minimizar, mas todo dia a gente tem que olhar a nossa inadimplência, nosso estoque, nosso fluxo de caixa. A gente não pode esquecer desse papel como empresário, porque senão a gente fica só olhando e a gente entra num pessimismo maior ainda. Então, nós temos esse papel. E a associação comercial, falando aqui, né, porque o nosso presidente está aí, tem feito um papel excepcional de ajudar esse empresário de Rio Preto e da região a achar alguns caminhos. Então, orientação em relação ao acesso ao crédito através do BNDES e outros bancos, como você pode utilizar melhor a medida provisória 927 a 936. Então, a pessoa está falando em demissão, ela já colocou em férias antes, ela já zerou banco de horas antes. É claro que muitos já fizeram tudo isso e estão num momento de demissão, infelizmente. Mas, de novo, tem um passo a passo a cumprir. O empresário tem um passo a passo que ele deve cumprir, inclusive antes de demitir, que eu acho que tem que ser o último, né? O último recurso. E então eu tenho medo, assim, eu não estou absolutamente otimista, mas eu não acho que vai ser 1930. Eu acho que o mundo está na mesma crise. E hoje nós temos os canais de comunicação, principalmente, que são muito velozes, muito rápidos, e juntos a gente está achando algumas saídas para minimizar, pelo menos. Então, eu acho que o mundo vai sair melhor,
do que das outras vezes. Mas a gente tem que quebrar algumas resistências de polarização, por exemplo, de ficar brigando por coisas que não interessam muito nesse momento, né? Nesse momento, a gente tem que estar todo mundo dedicado em salvar a saúde e a economia. E eles não são antagônicos. Não são antagônicos. É, isso foi colocado, né, Adriana, no início principalmente dessa pandemia. A gente vai salvar a saúde ou a economia? Eu acho que você falou bem. É, realmente não tem esse antagonismo entre as duas coisas, né? São duas coisas essenciais e que devem ser tratadas, claro, de formas diferentes, mas com um bem comum, né? Que é a preservação de vidas, de empregos, é claro. É, e você, Adriana, falou das demissões. É, a gente estava até conversando aqui um pouquinho antes de começar. O Kelvin poderia dar para a gente, assim, as consequências para Rio Preto até agora, né, até o momento? A gente teve muitas demissões. Como que estão essas estimativas, aqui em Rio Preto? É, Gabriel, é o que a Adriana falou. Acho que foi um importantíssimo complemento da Adriana. Eu tenho até que dar um mérito aqui para ela, porque a Adriana, como presidente do Conselho Fiscal, fez um baita de um trabalho lá na entidade. Deu a ideia da criação do Comitê de Crise da CIRP, que foi fundamental desde o início dessa pandemia. Nós conversamos 3 vezes por semana, exatamente para buscar alternativas para poder melhorar a vida dos nossos associados e dos empresários durante essa questão da pandemia. Então, várias ações, como a digitalização, aplicativos, uma parceria muito grande com a Magalu, para poder, numa taxa excepcional, para poder colocar o pessoal para poder vender, achar alternativas para esses comerciantes. Porque foi o que ela disse, né? No dia 20 de março, nós tivemos o fechamento do comércio, vieram as alternativas, as MPs, vieram do governo federal, do governo estadual, e boa parte dos empresários utilizaram dessas alternativas. Prorrogação dos tributos, antecipação de férias, banco de horas, como a Adriana falou, a lição de casa, né? Fazer a lição de casa administrativa de gestão. Nós temos que fazer isso. É o nosso papel diariamente, como ela bem colocou. Só que isso se encerrou, boa parte dessa gama de colaboradores que foram colocados em férias se encerrou no final de abril, início de maio. E agora algumas atividades, pelas nossas estimativas, a gente tem muita dificuldade em conseguir os números. É um outro problema antigo, a dificuldade em conseguir os números precisos para a cidade, mas as estimativas é que boa parte do comércio que está funcionando, e aí a gente não pode generalizar, porque tem gente que não sofreu a crise, tem gente que está melhor, tem gente que digitalizou e ficou melhor, cada um tem uma história para contar. E aí não é nem por categoria econômica, não, são histórias individuais mesmo. Mas a grande maioria sentiu. E elas estão trabalhando na casa de 30, 40% do volume que trabalhava. É o número médio que a gente consegue levantar. Uns menos, outros mais, depende muito das atividades. Mas é nessa casa, 40, 50%. Na hora que esse empresário vê todos os seus colaboradores voltando e ele não tem mais o mesmo faturamento que ele tinha antes, ele tenta segurar o máximo, achar alternativas para vender mais, para faturar, mas ele também chega a um ponto que ele precisa redimensionar a sua folha de pagamento, que é um dos piores gastos, é um dos gastos mais altos que tem dentro da empresa, na maior parte das atividades. Então, a gente sempre pede para que deixe por último, para que faça a lição de casa, porque se está complicado, num momento como esse, passar pela pandemia todo mundo, imagina uma pessoa desempregada. E aí começa a gerar essa crise em cadeia, que nós estamos dizendo que é tão perigosa. As pessoas começam a ficar com medo de perder o emprego, começam a não gastar, começam a segurar o seu dinheiro, e aí a roda da economia não gira, e a gente começa a ter um efeito cascata, que é o maior medo que nós temos. Por isso que esse é o nosso papel, é tentar fazer a economia girar, equilibrar a doença com a economia, sempre com muita responsabilidade, falando para flexibilizar, né? A gente abre um pouco, como nós fizemos no dia 15 de março, 15 de abril, conseguimos flexibilizar várias atividades. A gente percebe o que que acontece com os números pioraram, a gente segura um pouco, deu uma equilibrada, abre mais um pouco, e assim a gente vai trazendo a economia de volta para o cenário. Se a gente abrir de uma vez, é muito pior. É perigoso abrir de uma vez, ficar por um período, os números explodirem, aí tem que fechar de novo. Aí esse é o pior cenário que poderia vir, seria esse. Então, essa é a nossa missão. Mas, em virtude do que você me disse, é isso. Hoje a gente percebe a queda de arrecadação de 60%, o que bate com o número de 40, 30, 40% aí de arrecadação das empresas, com a arrecadação da prefeitura, 60% de queda. Então, a prefeitura também vive um problema. Como que ela trabalha o orçamento dela,
com 60% a menos de receita. É um grande desafio que nós vamos enfrentar aqui e juntos temos que fazer com que as empresas consigam passar por esse período complicado. E como que está esse diálogo, principalmente com os trabalhadores, com os representantes dos trabalhadores nesse momento de crise? Tem sido diálogos produtivos para encontrar saídas, né, que sejam, não vou nem dizer boas para todo mundo, porque é difícil ter uma saída boa, né? As saídas, infelizmente, são, duras. Mas como que está sendo esse diálogo com as entidades? A gente tem conversado bastante com a Facesp, que é a Federação das Associações Comerciais do Estado de São Paulo, no qual também, né, vive isso no estado inteiro e conseguiu nos dar bastante informação sobre esse problema, que não é particular de Rio Preto, é um problema que a gente tem tido em todo o estado. As outras associações aqui de Rio Preto, assim, comerciários, etc., assim, comércio, comerciários e assim por diante, tanto de patronal quanto de colaboradores, da classe de trabalhadores. E é muito difícil, né? Porque como a gente não tem autonomia do município hoje a gente está sobre um decreto estadual, o prefeito está de mãos atadas. A gente faz uma primeira interpretação, consegue flexibilizar alguma coisa, e como os números regionais estão diferentes dos números da capital, a gente acredita que podia flexibilizar um pouco mais, mas para isso a gente depende do governador. Nós não podemos contrariar o decreto estadual, já que o Ministério Público atuaria e faria com que a cidade feche o que está sendo aberto contrário ao decreto estadual. Então, o que cabe a gente nesse momento é uma segunda análise do decreto estadual, uma segunda tentativa de interpretação junto com o Ministério Público, para ver o que a gente consegue flexibilizar um pouco mais. Essa é a linha que a gente consegue, Gabriel. A gente não consegue muito além disso. E temos o prefeito Edinho trabalhando lá no Comitê de Municipalidade criado pelo governador João Dória. Só 15 prefeitos do estado estarão presentes, o Edinho é um deles, tentando ganhar mais autonomia do município frente ao Estado para poder atuar de forma mais ampla. Gabriel, só para Sim. complementar, quando você perguntou das relações com os sindicatos, né, do representante dos funcionários e tudo. Pelo menos na empresa, os sindicatos que a gente negociou foram muito conscientes, né, de tudo que está acontecendo. Eles cumprem o papel deles. Aqui em Rio Preto a gente vê que são todos muito conscientes. Claro, eles tentam de toda forma convencer as empresas que não façam demissão. Gente, não tem nada mais triste para o empresário do que demitir alguém. E porque a gente sabe o tanto que é triste também ser demitido. Mas é muito triste demitir alguém. E não só triste pela pessoa, mas pelo seu próprio negócio também. Enfim, agora, os sindicatos, eles têm feito um papel muito preponderante, muito consciente. Então, nas negociações, eles analisam juntos se está havendo todo o aproveitamento das medidas provisórias, se você já fez redução de carga de jornada de trabalho com redução salarial, para tentar impedir que haja demissão. Então, o trabalho está sendo bem feito. Eu vejo que nesse momento os sindicatos patronais e de empregados, eles não têm nenhum conflito do que está acontecendo, porque a realidade está aí, né? Agora, quando o Kelvin fala de flexibilização regional, que é uma coisa que a gente tem defendido tanto na associação comercial, e muito no sentido de dar subsídio para o nosso prefeito, para o Edinho, principalmente agora que ele está nesse comitê, dos 16, 15, 16 prefeitos lá como governador, é mostrar que a estrutura de Rio Preto e o número de casos que tem em Rio Preto é muito diferente do que está acontecendo na capital. Eu peguei agora, estou até olhando um slide aqui hoje do nosso secretário da Saúde, né, o doutor Aldenis Borin. Enquanto São Paulo tem 91 doentes para cada 100 mil habitantes, Rio Preto tem 67. É isso aí. Enquanto São Paulo está com 70% dos leitos ocupados, Gabriel, Rio Preto está com 20. Nosso secretário falou, está com 20% dos leitos ocupados e das UTIs ocupadas. Sim. E esse volume de respiradores. Então, assim, a gente acredita que possa ser feita uma flexibilização responsável, de novo, responsável. Onde o comércio. Porque, gente, o que aconteceu na Itália e em outros países, as pessoas não sabiam o que estava acontecendo. Então, por exemplo, Milão, que foi uma tragédia, né? Que teve aquela campanha, Milão não se ferma, não se fecha, né? O prefeito depois pediu desculpas que ele errou. Porque ele manteve Milão aberto
sem cuidado nenhum. Então, Aberto para turistas, por inclusive. mais, por mais um mês, né, Gabriel, virou aquela tragédia. O nosso caso é muito diferente, nós estamos muito conscientes, o comércio está muito consciente, as pessoas estão muito conscientes. Então, rarissimamente, eu não saio de casa, mas rarissimamente, quando eu tenho que sair de casa, eu vejo as pessoas de máscara. Então, Sim. assumindo esses protocolos de cuidados, não tem por que Rio Preto não ter uma situação de abertura diferente do que São Paulo, por exemplo. Mas, de novo, a gente faz todo o trabalho para dar subsídio para que o nosso prefeito possa defender isso lá junto ao governo estadual, né? Nós Sim. esperávamos, como o Kelvin disse na sexta-feira no pronunciamento oficial dele como presidente da Associação Comercial, nós esperávamos sim a flexibilização. E se isso acontecesse, a economia não estaria sanado, com seus problemas sanados, mas já minimizaria mais ainda o impacto dessa crise, né? Seria aquela flexibilização regionalizada, né? Levando em conta as particularidades de cada região, né? Que é o que tem Exato. sido defendido. A gente consegue fazer um balanço, dos setores mais atingidos até agora por essa pandemia, por esse fechamento das atividades? E aí, Adriana, quer que eu vou na Não, sequência? pode ir, presidente, pode ir, eu Então cumprimento. vamos lá, a gente vai alinhando aqui. Gabriel, é uma pergunta, porque a gente vai cada vez descobrindo um setor novo que a gente não cita, porque a gente vai lá dizer, como a gente já tem ouvido muito, setor de turismo no geral, extremamente afetado, setor de restaurantes, extremamente afetado, de eventos, tudo que remete à aglomeração, extremamente afetado. Mas a gente acaba Cinema, esquecendo teatro, evento, né? todos, é isso que eu ia dizer, né, Adriana? A gente teve uma reunião com a Secretaria de Cultura para ouvir a classe de artistas de Rio Preto, e a gente pensa nos artistas, mas a gente esquece da quantidade de pessoas que tem por trás: auxiliar de palco, auxiliar de iluminação, Iluminação, montagem, som. é uma gama. A gente falou, ó, são 350 artistas, mas o entorno deles é quase 2 mil. Hotéis na mesma linha, né? Os hotéis, alguns. Academias. Academias também agora muito estão sentindo muito. Os personagens conseguem fazer as atuações fora da academia, nas residências, mas os donos de academia já não tem mais o que fazer, estão com a academia fechada. Então esses setores, e cada dia vem vindo um novo que a gente não percebeu, mas que está sentindo de forma absurda os impactos da crise. E é isso que a gente tenta fazer quando a gente pede, quando a gente leva, né, para a prefeitura propostas, como nós levamos na quinta-feira passada, Das Das academias, né? academias, com sugestões. Não quer dizer que a gente está dizendo que tenha que abrir agora, amanhã, mas quando tiver que abrir, já está detalhado como vai abrir. E se não houver outra alternativa, porque a gente não vai conseguir segurar isso por muito tempo. Sim. Essa é a verdade. O mercado, ele se atualiza, ele se adapta. Então as pessoas vão encontrar alternativas de abrir, de Acho que alguma uma maneira. frase que o Kelvin falou na primeira fala é o que devia resumir tudo, né? Assim, nós vamos ter que aprender a conviver com o É vírus. isso aí. E porque ele não vai acabar daqui 30 dias nem 60. Provavelmente nós passaremos o ano de 2020 sempre Exato. com notícia. E nós não podemos ficar para sempre assim. Então vamos ter que aprender a conviver. Eu acho que essa fala É isso aí. E o mercado se adapta, né, Adriana? Se a gente não der direcionamento, é isso que a gente tem visto. A gente tem visto várias lojas que não eram essenciais, estão conseguindo abrir. Estão achando alternativas para abrir. Então, na verdade, é isso. Ou a gente vai regular, ou o próprio mercado vai se virar e vai achar uma maneira de regular. E aí a coisa começa a ficar perigosa, porque a gente perde o controle. Sim. Kelvin, você citou os bares, né? Esse setor de entretenimento em geral é um dos mais afetados e é o que vai voltar por último, né? O setor da Adriana, que é o setor de bebidas, é bastante ligado ao setor de entretenimento. Embora não seja dependente desse setor, é bastante ligado aos bares, baladas, restaurantes, shows, grandes eventos. E aí, Adriana, como que o seu setor está conseguindo lidar com isso, né? Então, Gabriel, hoje de manhã eu tive um Zoom nacional com o presidente da Ambev e ele mostrou para a gente, enfim, né, os números que estamos passando.
que realmente é muito crítico, o nosso setor é muito crítico, né? O que a gente está sobrevivendo é de venda no supermercado. E o supermercado, por exemplo, a Conebel aqui em Rio Preto, tem um grande número de supermercados que são atendidos diretamente pela Ambev. Nós temos muitas grandes redes instaladas em Rio Preto, né? Diferente de outros revendedores vizinhos meus que não têm, né? E então eu sou absolutamente dependente de bar e restaurante e evento. Então a gente realmente tá muito afetado. O que a gente tem tentado fazer é orientar esses pontos de venda para que instalem o delivery, que eles coloquem suas entregas nesses aplicativos de entrega, tentando ajudar até com orientação, porque o que nos resta agora é a gente tentar se unir para tentar minimizar de novo, né, o impacto da crise. Grandes companhias, como a que eu trabalho, ela fez duas ações muito grandes de ajude um boteco e a restaurante, né, que você pode comprar ticket com antecedência para ajudar esses pontos de venda que estão fechados. Aliás, eu tenho visto que as grandes empresas têm dado exemplos maravilhosos, né, exemplos de ação social, ação de responsabilidade social, fabricação de álcool gel, distribuição de água mineral, de cesta básica. E agora projetos como esse. E hoje a gente recebeu a notícia que a companhia vai fazer, inclusive, financiamento nos pontos de venda. Ainda não está pronta essa plataforma, eu estou até dando aqui em primeira mão. A gente nem recebeu ainda exatamente como vai ser, mas para tentar manter o mercado na volta, né, na recuperação desse mercado. Eu acho, por isso que eu não estou absolutamente pessimista. Eu acho que o mundo vai se unir para sair dessa situação. É claro que tem negócios que vão estar mais afetados que outros, não tem como fugir disso, e a gente tem que fazer o nosso papel de achar, de fazer o melhor possível para se manter de pé até tudo isso passar e você conseguir recuperar de novo. O que não dá é para você ficar sentado só reclamando ou jogando a culpa, nas autoridades de saúde, que eles estão fazendo também o que é possível da parte deles, do que eles entendem como verdade, porque é uma responsabilidade muito grande, e esses também não podem incriminar as pessoas que estão preocupadas em demitir tantos funcionários, porque lembrando que uma depressão econômica causa tão mais doenças do que uma própria doença comum que a gente conhece. Então, a situação é muito séria, muito delicada, mas o que nos resta fazer é o melhor possível dentro do papel de cada um. Eu tenho falado isso todos os dias para todas as pessoas que eu converso. Verdade. Bacana, Adriana. É, a gente já está há 28 minutos conversando, nem parece, né, que passou já Nem quase parece meia mesmo. hora. É, eu tinha outras perguntas para fazer, mas eu vou, para a gente tentar encerrar aqui dentro do tempo, uma pergunta para os dois, que é quanto tempo vocês estimam que as empresas riopretenses vão levar para se recuperar? E o que vai ser preciso para essa recuperação? O que será necessário, né, olhando lá na frente, no pós-pandemia ou pelo menos no pós-quarentena, né? Adriana? É que eu vou. Tanto faz. É difícil falar do tempo, viu, Gabriel? Porque ninguém sabe, né? Eu assisti um live esse final de semana de algumas riopretenses que moram fora do Brasil e eles já estão na segunda fase na Itália. Então, eu acho que é difícil a gente falar do tempo. O que eu acredito é que alguns setores realmente vão estar mais impactados que outros. Então, neste momento, o que a gente tem que fazer é o arroz com feijão. Fazer o melhor que a gente pode fazer todo dia. Então, dentro do que eu estou vivendo, o que que eu posso fazer para vender um pouco mais? O que que eu posso fazer para gastar menos? O que que eu posso fazer para diminuir o impacto da crise? Depois, ter criatividade, novas formas de vender, aproveitar, por exemplo, todas as medidas que o governo soltou para a gente tentar minimizar o impacto, ler as medidas provisórias. Por exemplo, um exemplo: quando o Kelvin pessoalmente leu o decreto estadual e numa das reuniões do comitê de crise falou, gente, o drive-thru pode para todo mundo. Foi assim, né, Kelvin? Foi no final de semana, foi feriado de Tiradentes, se não me engano, a gente estava reunido, lendo o decreto, um monte de gente não tinha percebido, sempre pôde.
o drive-thru. E a gente não tinha percebido. Ah, então, é isso, assim, será que eu fiz o melhor que eu podia fazer? Eu já olhei lá, já pus férias, redução da jornada de trabalho, redução de salário, já pus férias, zerei o banco de horas, infelizmente fiz alguma demissão que foi necessária, como é que é o cenário de fluxo de caixa? E aí sim, olhar novas oportunidades, né? Eu tenho como subir meus produtos para vender em alguma plataforma online, por exemplo? Eu tenho como fazer isso? Eu tenho uma venda online? O que que eu posso fazer para divulgar melhor meu produto? E ir se adaptando para aprender a conviver com a crise, né? Com a crise da pandemia, né? De novo, a gente vai ter que aprender a conviver com isso. Concordo, Gabriel, plenamente com a Adriana, é isso mesmo. É, a lição de casa é fundamental e muita gente não faz, a gente tem que dizer aqui para que façam, porque precisa mesmo fazer a lição de casa, é o primeiro passo, é fundamental. A gente continuar acompanhando e estando próximo ao Poder Municipal, a gente tem que ressaltar aqui também o trabalho da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, na figura do Jorginho, Verdade. é o nosso secretário, também é vice-presidente da CIRP, está lá dentro. Também lutando para a gente poder fazer essa flexibilização responsável. As pessoas precisam colaborar, as pessoas precisam usar máscara de verdade, não é usar a máscara com o nariz de fora ou a máscara na orelha, é usar mesmo a máscara para poder a gente, quanto antes conviver com a doença, achatar a curva, antes a gente vai conseguir flexibilizar a economia. E a CIRP tem um papel fundamental nisso, como nós já estamos pensando e trabalhando em vários projetos para poder retomar a economia. Assim que a gente puder de novo ter o comércio aberto, não adianta abrir o comércio. As pessoas vão ter medo de ir até a rua, vão ter medo de sair para comprar. E esse é o nosso papel: dizer para as pessoas que elas vão ter que sair, a vida vai continuar, a gente vai se adaptar, como se adaptou a diversos problemas que tivemos. E a economia precisa disso, precisa para que elas voltem na rua. E o papel da CIRP é esse: é fomentar eventos quando eles forem possíveis, fomentar atividades culturais, seguindo as restrições de vigilância sanitária, seguindo tudo que tiver que seguir. Mas nós vamos ter que fomentar para que as pessoas voltem a sair das suas casas, voltem a consumir, a economia volte a girar. Isso vai fazer com que o desemprego não aumente, com que a economia rode. Então, esse é o papel da entidade. Hoje a gente fica muito limitado a fazer o que nós estamos fazendo, junto ao poder público, buscando alternativas para voltar, para abrir, flexibilizar. E dando alternativas de vendas online, digitalização, drive-thru, achando alternativas para o comércio funcionar enquanto ele ainda vive sob essa restrição. Mas esse é o nosso papel. Então, é isso que nós vamos fazer, esse é o papel da CIRP nesse momento. Perfeito. É, eu preciso terminar, mas eu tenho uma pergunta que é da redação. Dá tempo de fazer? Podemos? Dá, claro. É, existe algum plano de flexibilização novo para ser apresentado ao prefeito Edinho Araújo nesse momento? Ok. Adriana, eu falo, Adriana? Não, eu vou ser presidente. Eu falo, mas como você está no comitê de crise, a gente está muito alinhado, né, Gabriel? A verdade é essa, você sabe. Eu tô até abrindo aqui os faróizinhos verde, amarelo e vermelho. Eu sou o porta-voz da entidade, Gabriel, mas assim, o que é importante dizer é que o comitê de crise é muito bom, ele é muito coerente e ele me dá muita tranquilidade em estar presidente nesse momento, em ter as posições do comitê. A gente trabalha em duas vertentes, olha lá. Trabalhamos em. Quer, Adriana? Quer pontuar? Não, não, você, presidente. Pontua, por favor. Pontua Não, justo. já Vamos até. lá. Não, Vamos lá. não, já fechei aqui. Eu acho Mas são duas. que o trabalho foi muito bem feito, muito coerente, muito responsável. Nós já entregamos dois documentos ao prefeito, né, Kelvin, com a tua assinatura, então é de muita responsabilidade. Mas vamos lá, você descreve aí. São várias as frentes, né? A Secretaria de Desenvolvimento Econômico já desenhou um documento junto com o pessoal do comitê do Covid, da saúde. Então, nós temos um documento para apresentar para o prefeito Edinho, com algumas propostas de flexibilização, e essa é o caminho municipal. Estamos presos a um decreto estadual, não podemos fugir dele, temos que fazer uma interpretação desse decreto, como nós fizemos lá no dia 15, e propor algumas saídas. E aí a gente pensa no comércio como um todo, as atividades comerciais como um todo, com exceção das que têm aglomeração, alto risco de contágio, mas para a gente poder agregar todo mundo em formas separadas, fracionadas. Então, isso a gente deve ter ao longo dessa semana, a gente deve apresentar isso para o prefeito Edinho. E a segunda é junto ao governador, como a gente falou, o governador João Dória, para que
antes mesmo do dia 31, nos dê autonomia para poder regular o que a gente acha que deve abrir e o que a gente acha que não deve abrir em São José do Rio Preto, já que nós temos uma Secretaria de Saúde extremamente eficiente, que fez um trabalho fantástico, fantástico, que não vai ser incoerente de sair fazendo loucura. Então, deixe que a gente consiga administrar os nossos dados regionais aqui em Rio Preto nessas duas esferas. Essa para já e a do governador também para já, mas que a gente entende que acaba tendo um pouquinho mais de demora para maturar. Adriana, complete, por favor. Aliás, viu, Gabriel, as associações comerciais têm feito um papel tão preponderante localmente que a FACESP, que é a Federação Estadual das Associações Comerciais, ele consolidou todo esse trabalho, todos esses dados, levando em consideração número de leitos, número de UTIs, número de doentes para cada 100 mil habitantes, e fez uma proposta para o governador, porque o nosso presidente da FACESP, Alfredo Cotaiti, está no comitê de crise do governador agora, foi convidado. Então, ele fez um consolidado das regiões que seriam Farol Verde, Amarelo e Vermelho, sugerindo que as cidades, por exemplo, de Farol Verde, já podem começar a abrir o comércio gradualmente e de forma responsável. Então, aqui, por exemplo, tem o farolzinho, né, das cidades. Então, por exemplo, Santos está numa situação muito grave. Então, ele ficaria por mais tempo. Então, esse estudo, inclusive, foi entregue ao governador na última semana. E contempla também o material que a Associação Comercial de Rio Preto fez e encaminhou. Então, a gente isso aqui, esperança, né, Kelvin? Por isso que nos frustrou, né, Adriana? A gente entendia que esse é um trabalho que foi muito bem feito e que o governador acataria o trabalho, daria essa regionalidade para nós. Então, por isso que nós ficamos frustrados com a prorrogação do decreto. Perfeito. Gente, muito obrigado, Adriana, muito obrigado, Kelvin. Obrigado por aceitar o convite do Diário e falar para a população. Tem muita gente comentando aqui na nossa live, não vai dar tempo de ler os comentários de todo mundo, mas agradeço também a todos que assistiram a gente até aqui, que participaram, que comentaram, compartilharam essa live. Lembrando que o vídeo vai ficar disponível na nossa página do Facebook e daqui a pouco também lá no nosso canal do YouTube e também no nosso portal diariodarregião.com.br. Muito obrigado. Vamos encerrar? Um tchau, pessoal. Obrigado, obrigada, Gabriel. Gabriel. Adriana, obrigada, até logo Diário. Mais, Adriana. Obrigada, Kelvin. Até mais tarde. Tchau, obrigado, Gabriel. Tchau, online, tchau. Online. Online, com certeza.